Olá pessoal, tudo bem? Bom dia. Respondendo a mais uma dúvida de uma aluna a respeito de alfabetização sem método. Eu acredito que muitos aí, como eu mencionei a vocês a respeito da psicogênese da língua escrita, e falei a vocês que a psicogênese não é um método, é uma contribuição teórica a respeito de como a criança aprende, muitos acho que concluíram que por isso não deveriam utilizar um método para alfabetizar. E a resposta a essa pergunta é possível alfabetizar sem método? Não, não é possível alfabetizar sem método. Todo o processo de alfabetização deve ser permeado por procedimentos metodológicos, uma vez que o nosso ato é sempre um ato intencional. Então vocês devem estar se perguntando assim: bom, e como eu faço com quais são esses procedimentos metodológicos, né? A ideia é a seguinte: todas as contribuições teóricas, tais como a psicogênese da língua escrita, o conceito de letramento, a abordagem do alfabetizar letrando e até mesmo o trabalho que a nova Política Nacional de Alfabetização propõe, que é a consciência fonológica, todas essas contribuições teóricas, elas vão fornecer para a gente alguns aspectos que vão nortear os nossos procedimentos metodológicos. Então, cada uma dessas contribuições é que vai fazer com que a gente planeje ações didáticas que façam a criança aprender a ler e escrever. Como exemplo, eu posso mencionar a psicogênese da língua escrita. Quando a gente inicia o trabalho de alfabetização, a primeira coisa que a gente faz ao chegar na sala de aula, logo no início do ano, é fazer um trabalho de sondagem diagnóstica. E para que a gente faz isso? Para poder levantar quais são as hipóteses de escrita que as minhas crianças têm, e mediante essas hipóteses é que eu vou direcionar as minhas ações pedagógicas, é que eu vou planejar as atividades, é que eu vou planejar as intervenções pedagógicas que eu vou realizar. Então, se eu tenho uma turma com número elevado de crianças pré-silábicas, as minhas atividades vão ser diferentes se eu inicio o ano com uma turma com crianças, por exemplo, que a maioria são silábico-alfabéticas. Então, é nesse sentido que a psicogênese vai nortear a nossa ação. Então, logo no início do ano, por meio da sondagem diagnóstica. Se eu for pensar, por exemplo, o conceito de letramento. O que é o conceito de letramento? É o uso social que se faz da escrita. É a criança perceber que quando ela escreve, ela cumpre uma função social. E a gente consegue isso utilizando os textos que circulam socialmente, os textos reais, né? Então a criança começa a perceber que aquele texto ele está inserido no seu cotidiano e as pessoas fazem uso desse texto para conseguir fazer determinadas ações sociais. Então, quando as práticas sociais são mediadas por leitura e escrita, isso confere a ideia de letramento. E dentro da sala de aula, o letramento ele se efetiva quando a gente consegue trabalhar com o texto e consegue fazer com que a criança perceba que aquele texto cumpre uma função social. Um exemplo disso é quando, por exemplo, a gente vai realizar uma festa junina na escola. Nós, por exemplo, construímos o convite da festa junina com as crianças e fazemos ela perceber que aquela escrita tem todo um significado, né? Que nós vamos enviar esse convite para as famílias e esse convite tem uma estrutura de texto que é diferente. Então, se eu pego um convite de casamento, é diferente de um convite da festa junina, né? Até o linguajar do convite da festa junina é outro porque nós estamos num contexto junino, né, que nos remete à linguagem do caipira. Então a criança começa a perceber que os contextos de escrita também influenciam aí na forma como se escreve, né? Então tudo isso faz parte do conceito de letramento e essa é a forma que a gente consegue entender esse conceito na prática. Pessoal, o que que eu quero mostrar para vocês então?
que as diferentes propostas, pressupostos teóricos, né, psicogênese, letramento, eles vão configurando o nosso método, né, o nosso procedimento metodológico, ok? Quando nós falávamos de método, de paradigma dos métodos, enfatizando métodos tradicionais, eu acho que vocês puderam perceber que esses métodos tradicionais eram fragmentados, descontextualizados e pouco significativos para a aprendizagem da leitura e da escrita. A partir do momento que nós tivemos a publicação da Psicogênese, nos anos de 1980, começamos a receber contribuições teóricas que favoreceram a organização dos nossos procedimentos metodológicos. Cada pressuposto contribuiu de alguma maneira, como eu dei nos exemplos acima. Entenderam? Então, concluindo, é possível alfabetizar sem método? Não, não é possível alfabetizar sem método. Todo professor tem que ter clareza dos procedimentos que ele deve realizar em sala de aula e das questões teóricas que estão envolvidas nesses procedimentos. Tudo tem um porquê. Nada que eu faço em sala de aula vai estar solto, sem uma determinada fundamentação teórica por trás disso. Eu digo sempre aos alunos, de forma geral, que a teoria ela serve para dar um novo olhar para a nossa prática. Não faz sentido a gente ficar estudando questões teóricas se a gente não alterar a nossa prática pedagógica. E na alfabetização isso ainda é mais preocupante, porque a clareza teórica faz com que eu tenha clareza de procedimentos que vão levar a uma efetiva aprendizagem nas habilidades de leitura e de escrita, certo? Essa questão de alfabetização, né, de método, qual método utilizar e de que forma, né, alfabetizar, eu acho que acredito que isso tenha surgido com maior força com a mudança do método tradicional e o surgimento da psicogênese. Por que que eu digo isso? Nós temos os professores na grande maioria tem a ideia de que quando surge uma nova proposta, a gente tem que mudar toda a nossa forma de trabalhar e esse método deve vir pronto, né, de cima para baixo, e a gente deve implementar o que nos é imposto. Na verdade, isso é uma grande falácia, uma vez que o professor ele tem que ser um intelectual crítico. Ele não tem que ser um professor tecnicista que vai executar o que a Secretaria da Educação está nos impondo. O professor tem que ser um intelectual. Que eu quero dizer esse professor como intelectual? Alguém que tem clareza teórica do que está fazendo. Então, nada que vem de cima para baixo, a gente deve simplesmente implementar. A gente tem que ter clareza teórica para saber se aquilo que está nos colocando para implementar, seja se a gente está num sistema apostilado ou se a gente está num sistema de ensino público em que existem apostilas para serem implementadas em sala de aula, ou livro didático, por exemplo, tudo que a gente for apresentar para os nossos alunos, a gente tem que ter clareza, né? A gente tem que ter uma formação intelectual e teórica para conseguir avaliar se aquele procedimento que está sendo imposto, se ele deve ser efetivado ou não, e se aquilo vai gerar uma aprendizagem de forma efetiva. Então, essa questão do método é algo que a gente tem que discutir e tem que ter clareza do que fazer em sala de aula.